Gente, muito boa madrugada, começando mais um novo vídeo de Octopath Traveler, apresentado por mim, Tropical Angel. Peço desde já que deixe o like e aperte o botão de inscrição para mais detonado, mano. Estou aqui em Stangara, vem fazendo a segunda paralela da cidade. Let us fight with honor. Victory shall be mine. The battle is truly joy. With each battle, I grow stronger. Deixa eu bater o cara errado. Let us fight with honor. Victory shall be mine. Too slow. The battle is truly with each battle, I grow stronger. Eu batalhei o cara errado. Aposto que vai começar aquela musiquinha, mano. Simplesmente deu o cara errado. Bom, gente, obrigado por assistir. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. O acidente.